Aqui, ó. Coloca, a gente empilha tudo no chão. Aqui. Tá. Vem aqui, tá latrado. Tá aqui, mano. Tudo lacrado. Tá? Peraí, deixa eu fazer tudo de novo. Você ficou todo lacrado aqui. Tá abrindo agora aqui. Passei. Tá sendo conduzido agora lá pro quiosque do Pacoval aqui. Parece ser supostamente aqui entorpecente. Pode lacrar, Chico.